Bom dia, galera do YouTube. Não me perturba, mano. A gente tá aqui dormindo, né, amor? Que bom dia, é bem de tarde. A gente acordou agora. Dá bom dia. Não. Para, caramba. Caraca, como eu tô bonito. Tô com câmera. Sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Só que não, mano. KKKKKKK. Gente, a gente vai deixar aí um vídeo aí pra vocês, simplesinho. A gente ainda não gravou mais conteúdo aí pra vocês, por causa que tá meio complicado. A gente tá numa fase meio complicada e não tá tendo tempo pra gravar vídeo. Tamo brigando muito. Né, amor? Mentira. Mentira não, tô... Aí vamos deixar um vídeo aí do São João da gente aí pra vocês aí. A gente queimando fogos na fogueira. Tchau. Tem fogueira mais tarde, viu? Tem fogueira mais tarde. Tá todo mundo convidado. Tem caipiroras. Como é? Tem caipiroras. Ai, vai pegar nós? Pronto. Vixe, Suzete. Eita! Ixi, tá fazendo hora. Tira isso forte, ô beija. Aí, ó. Isso, mais forte. Isso. Segura. Caralho, boy. Parece a varinha do Harry Potter. Eita, mano. Essa mina só quer ser o Harry Potter. Não faz, não mexe não. Homem foi lá em São Fernando. Olha a cara da felicidade da menina. Uhul! Vamos! O infinito é lá, velho! E a fogueira aqui pegando fogo. Nossa, e lá vai ela. Não para não, vai, amor, cansou? A menina super feliz. Vamos, faça o infinito. É que foi essa boia. A fogueira ali pegando fogo. Amor, acabou? E agora? E agora? Tem mais o que, Bia, pra nós? Bota a galera pra correr. Meu Deus, a menina botou a galera pra correr. Essa menina é assassina. Meu Deus. Lá vem ela, batendo no poste. Ai, diabo. Aê, amor! Olha o boizinho finito. Eita, meu Deus! Quem não é inscrito no canal, se inscreva, por favor, em homenagem a essa bomba. Você que não é inscrito, se inscreva aí, ó, a bomba. Só isso! Nós é bombeiros. Vai estourar 2 de uma vez. Ai, amor. O outro falhou. Esse foi alto. Menino, tá vindo fogo aqui.